Fala, galera! Vamos lá para o nosso momento papo de viagem. O que será que a gente vai falar dessa vez? A gente acabou de gravar com a Jéssica, que é lá vem ser na cozinha. Então a gente convidou ela para vir participar do nosso papo de viagem também. Será que a nossa carta tem alguma relação com a cozinha? Será que os astros vão aí, né, nos ajudar aí na escolha? Vamos ver o que Vamos nos lá. já sou convidada para pagar mico aí junto com as meninas. A gente gosta de gente assim. Vem pra pagar mico junto com a gente. Isso Vamos lá. aí. Qual comida mais inusitada que você já experimentou no exterior? Não fala exterior, que aí você me lasca, a minha não tinha. É verdade. É no exterior de São Paulo, entendeu? No exterior, fora de casa. Você tem as coisas que você come dentro de casa Exterior. É isso aí. É porque agora eu resolvi ler toda a carta, porque a gente vai postar, né? Daí depois vai ficar estranho. Você fala que é Johnny People, o cara sempre falava isso. Fui pra Johnny People. Ah, o que eu comi é de mais inusitado, quando eu fui para Buenos Aires, eu fiz uma experiência às cegas. Então, tipo assim, você não sabe o que você vai comer. Não Que era daquela legal. vendado, eu tenho vontade de ir naquela que é vendado, mas ainda meu marido não conseguiu convencer meu marido. Então, tipo, tem que ir por etapas. A gente foi numa experiência que você não sabe onde é o restaurante, você não sabe o que você vai comer, você só coloca se você tem alguma restrição alimentar ou alguma alergia. É, e você recebe, por exemplo, um negócio meio você fala, pô, vou ser roubado, tenho certeza que vou ser roubado. Que era meio o que eu falei, né? De balancear aí o quanto que você quer gastar em determinada experiência. Era um pouco caro, e aí você pagava um boleto e, tipo, não sabia, não tinha lugar, telefone, nada para reclamar, não tinha endereço do restaurante. O endereço chega um dia antes da tua data reservada, né? Aí a gente chegou lá, era uma portinha assim. Eu falei, misericórdia, vamos ter os órgãos roubados aqui. Aí a gente chegou lá, mas assim, uma experiência incrível. Acho que o único ponto aí que é difícil que são pessoas de todos os lugares do mundo. Então, se você não fala inglês, é mais difícil de você conseguir confraternizar com todo mundo. Mas tinha um casal de brasileiros também. E aí é um menu harmonizado de coisas típicas, né? E com vinhos da região, tudo mais, uma delícia. E aí o prato, as entradas, por assim dizer, tiveram vários pratos, né? Aí a segunda entrada, por assim dizer, vem uns trem, assim, uns pedaços de coisa que você não sabe o que que é. E aí são entranhas, então tem rim, tem pulmão, acho que era o rim, a tripa e o pulmão. Só que o cara não fala para você o que que é, porque se falar que é Senão rim, você não vai comer. tipo, eu também faria. E é delicioso, delicioso, assim. A gente tentou comer em outros lugares, acho que tem um tempero também, né? O lugar era muito bom, assim, o tempero do cara era muito bom. Mas acho que foi a coisa mais diferente que eu comi, assim, em viagem, ainda mais sem saber o que que era, né? E o cara até pede para não perguntar o que que é. Aí teve a brasileira chata lá, ficou perguntando o que que era. Depois o cara te fala o que que é, né? Depois que você come e degusta, o cara conta a história. Mas aí a mulher ficou pesando para ele falar antes o que era. E aí perde um pouco da graça, porque. É, né? Poxa, se ela se propôs a fazer a experiência assim, né? Tem uma. Ai, gente. Pô, caraca, meu, depois dessa história, sei lá, viu? Nossa, Não, melhor eu não pergunta tenho. do mundo, meu, pra Jé. Eu tô pensando o que que eu comi de diferente aqui. Eu pensando aqui, nossa, eu comi uma pizza de abacaxi. Mano, qualquer coisa que eu falo aqui não vai ter graça. Não, ó, igual não tem. Mas agora que ela tava falando, eu fiquei lembrando de um que eu fiquei nessa curiosidade de saber como era. Quando a gente foi para João Pessoa, tinha um esquema de rodízio de camarão. Aí as pessoas, cara, como que é um rodízio de camarão, né? Que não tem tanta variedade assim e tal. Sim. Cara, tinha toda a variedade do universo sideral, assim. E era nessa pegada, assim, tipo, meu, você sabe que tem camarão ali dentro. Mas tinha, tipo, lasanha, aí tinha, vai, risoto, tinha estrogonofe, tinha, cara, tudo, tudo de camarão.
comi pra vida inteira e também fiquei uma vida inteira sem querer ver camarão na minha vida, né? Porque, meu, era camarão com camarão, aí camarão e tal. Aí chegou uma época que se eu vi um desenho de camarão, eu já tava... Mas era gostoso, foi bacana, voltaria agora ainda, mas que eu já tô com fome já. Mas é, foi... Você não passa mal, imagina, né? Não, não passa mal, não passamos, cara. Esse estômago aqui de avestruz, eu não passa mal com nada, cara. Nada. Comer pedra, não passa mal. É legal, gostei. Vale a pena. Espero que esteja aberto ainda. Eu tenho um amigo que comeu, que fez lua de mel no Nordeste, comeu. Se ele ouvir essa história, ele falou: meu, você fica me expondo. Aquele que fala que fica expondo as pessoas. E aí ele comeu chiclete de camarão. Tipo, era um camarão lotado de queijo, né? Meu, ele passou mal. Aí no dia seguinte tinha um passeio, sei lá pra onde. Falou, mano, caguei no busão. Ele vai matar com essa história. Meu, ele falou que passou muito mal, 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 mal. Eu falei, meu, passei muito, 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 muito mal. A gente não colocou nome, tá tudo bem, ó. Você, tá bem, né? Tá mal, quer se manifestar, é vontade sua. Esse negócio de passar mal também tem mel. História aí com comida, meu. Dá pra fazer um par de... Dois aí. A gente vai fazer um de micos de viagem. Então, deixa eu pensar. O que eu comi de... Eu comi de diferente, assim, é, quando a gente veio pra San Andres, eu comi arroz de coco, é, e a gente gostou muito. Aí o Carlos é aquele que come e aí quer comer o tempo inteiro, entendeu? Mil vezes. Arroz de coco e limonada de coco. Aí outro dia até fiz em casa a limonada de coco. Muito bom, a gente comeu. Acho que foi o mais diferente que eu comi. Não lembro mais... Nada assim, porque eu sou muito... Eu passo muito mal, então eu evito de comer essas coisas. Ah. O Carlos já come bastante coisas... E ele gosta de comer coisas de rua, assim, sabe? Junto com os pombos, assim. É ali que ele vai. Aí ele tem mais experiências gastronômicas. Não, só na sua, você expôs duas pessoas, você sabe disso. Ai, né? Nossa. Sou assim. Tudo pelo bem do entretenimento. É que eu não tenho história, mas os outros, assim, tenho várias. Ó, se vocês gostam disso, o Carlos gosta de comida de rua, tem um canal no YouTube que chama Mundo Sem Fim. E eles fazem várias, eles são de viagem, eles viajam o mundo, é um casal, e eles sempre fazem episódios de comida de rua. Então, assim, é muito interessante, porque tem uma que você fala, olha, também não comeria ali. Eles são muito sem frescura, assim, né? Então, eu sempre assisto com meu marido, aí eu falo, ah, é aqui nesse lugar eu comeria. E nesse eu falei, meu, eu não comeria, mas nem a pau, assim, meu, podia estar com um corpo blindado que eu não comeria. Por certeza de passar mal. Falei, não dá. A gente viu aquele lá que você tinha falado, era da Netflix, de rua, né? Não era? É, muito isso. Legal esse também, muito é legal. Muito legal. Umas comidas bem, bem, bem boas, assim, umas caras boas ali. Sim, e emocionante, né? Algumas histórias, assim. Você... É, tem umas histórias muito legais lá. Eu, é, muitas vezes a gente tem o conceito muito de gourmet e tudo mais, mas eu acho que o gostoso de comida é isso, é o que aproxima, né? Assim, exatamente, umas é histórias legais. É, você comer com a tiazinha e... Falar, caraca, tem toda uma história, ele tem anos de experiência ali que... É impagável, né? E muitas vezes você paga tão baratinho que você fala, pô, essa mulher aqui deveria estar cobrando R$100 no salgadinho que ela faz. No prato do arroz e feijão de um restaurante estrelado, assim, que tudo bem, tem toda a técnica, tem todo o estudo, mas também tem muito buzz em cima, né? Tem, tipo, o pessoal com aquela imagem, cara, aquilo não vale o preço que tá se cobrando. Com certeza. Eu acho que ainda tem aquela parte de você dar oportunidade para você conhecer outras coisas, né? Você pode ir num restaurante super mega caro, que é famoso, nananã, e você pode também ir no outro dia e comer num restaurante mais local, assim. A gente fez isso. Eu lembro que um dia em San Andres, o Carlos falou assim, a gente chegou pro segurança do hotel e falou, meu, onde vocês comem uma comida boa, gostosa e não sei o quê? Daí o cara falou, ah, ali, ó, do outro lado. E aí era uma garagem, e aí a gente foi comer lá, porque a gente não tinha onde comer e tal, a gente sentou lá pra comer, muito legal, muito gostoso, assim, aquele estilo, compre a comida e ganha
suco grátis, sabe? Aí a gente foi, conversou com a mulher, que era a dona. Meu, muito legal. E eu acho que é isso, né? Você conseguir experimentar de tudo, né? Voltar aí com uma experiência legal, né? É, em Buenos Aires a gente fez muito... Ficou 10 dias e a gente só comeu, assim, basicamente... Meu tipo de viagem é aquele de comer em museu. É o que eu fico feliz. E meu marido de reclamar que eu boto muita coisa no cronograma. Assim, eu quero ver tudo em 10 dias, entendeu? A gente teve um dia que a gente andou, acho que 25 quilômetros. Meu Deus do céu. Tem ideia? Quando a gente chegou em casa, que eu abri aqui o Maps, né? Chegou lá no hotel que abriu o Maps, cara, não é possível que a gente andou tudo isso aqui. Mas eu gosto de andar, assim, né? E aí eu fico naquela, assim, ah, não sei se um dia eu vou ter a oportunidade de voltar para essa cidade. Então, eu vou viver tudo que eu posso viver naquele momento. Não sei se eu vou morrer amanhã, mas eu garanti que hoje tá bem aproveitado. Bom, a gente já gravou a resposta aí da carta, eu vou fazer só o contrário. Vou sortear a carta pra gente, né? Ah, é, faz aí o... Vamos fazer o fingido agora mesmo, né? De... Ah, então... A internet é uma mentira. Até já uma mentira. Bom, galera, essas foram as nossas experiências aí com as comidas do exterior. Conta aqui pra gente, escreve aqui nos comentários, posta lá nos stories e marca a gente. A gente quer saber de vocês qual foi a experiência mais inusitada de comida. Conta aí. Falou, galera! Tchau!